Hoje eu vou trazer para vocês um mangá mais 18. Pesado, hein? Se liga aí que eu vou falar qual é. Fala, galera! Evandro Fuzari aqui com mais um vídeo pra puta que eu fiz pra vocês. Hoje eu vou trazer um mangá mais 18. Mas antes de eu falar, é novo, se inscreve, já é inscrito, deixa um like maroto aí pra gente. Então, vamos lá. Se você entrou aqui achando que eu vou falar de um ecchi ali, colegiais, mostrando a calcinha, você se deu mal. Não vou falar de nada disso. Hoje eu vou trazer uma obra. Na verdade, eu acho que nem mais 18, tinha que ser mais 36 essa obra. Essa obra é bem pesada e é um Gekiga. Você assistiu meu vídeo que eu falei sobre o que é Gekiga? Eu vou deixar o link aqui na descrição. Se não assistiu, dá uma assistida lá primeiro para saber o que é Gekiga, a diferença pro mangá. E esse mangá que eu vou trazer para vocês hoje é um dos pais aí do Gekiga, que é o Suehiro Maru. Suehiro Maru é um dos influenciadores, um dos maiores artistas do Japão. Ele nasceu na década de 50, começou a sua infância ali como um delinquente, fazendo roubos, até que um dia foi preso, acabou sendo preso por roubar um CD do Pink Floyd. Ele tinha bom gosto, né? Então ele passou uma temporada na cadeia, saiu da prisão, começou a desenhar, tentou levar os seus desenhos para a Jump, a mesma que publica Dragon Ball, seu Naruto, ali os mais preferidos. Misteriosamente ele foi rejeitado. Por que será? Você já vai ver, já vou te mostrar aí algumas artes dele para você ver por que que ele foi rejeitado. E aos seus 24 anos ele conseguiu publicar aí a sua primeira obra numa revista chamada Garo, que era uma revista bem conceituada da época, e aquilo deslanchou a sua carreira. Ele foi reconhecido no Japão, ele ficou muito conhecido. A crítica começou a aclamar o seu trabalho, então o público dele começou a aumentar, e curiosamente, a maioria do seu público, dos seus fãs, é feminino, é o público feminino. Não dá para entender. Mas vocês vão ver as obras dele e vai tentar pensar, pô, por que que o público feminino é o que mais aclama as obras do Maru? Então vamos lá, eu vou mostrar algumas cenas dos mangás, não vou colocar as mais pesadas, vou deixar vocês ali mais ou menos instigados para procurarem, mas já aviso que isso é diferente de tudo que você já viu, ok? O mangá, ele é perturbador, as histórias do Maru são perturbadoras, a arte, ele é muito grotesca. Para vocês terem uma ideia de quão aclamado ele é no Japão, os seus livros, né, só é publicado em edições de luxos, não nada de mangazinho, fuleirinho, não, só edições de luxos. E uma arte original dele chega a valer uma pequena fortuna aí no mercado de arte. Então ele é um puta de um artista, a arte dele é aquela coisa mais grotesca, ele também parte pro erótico. A arte dele é. Ele foi a fagulha de tudo, tá? Ele foi uma pessoa que influenciou muita gente. Então o Maru é muito importante para a história do mangá atual. Mas já aviso, as obras dele são pesadas. Nada do que você viu até hoje se compara às obras de Suehiro Maru. Você leu o Junji Ito, achou ali meio pá, grotesco? Até você ler Maru, você vai mudar teu conceito. É perturbador as obras do Suehiro Maru. Ele faz exatamente o que ele escreve no papel para você passar. Perturbador. Então, eu vou falar das três obras lançadas no Brasil pela editora Conrad. Você consegue achar elas ainda, principalmente em sebos, por um custo acessível. Então, se você conseguir dar uma procurada, você acha as obras do Suehiro Maru. Dá uma pesquisadinha aí em sebos online que você encontra. Então, vou começar pelo Vampiro que Ri, que tem uma dupla que é Vampiro que Ri e O Sorriso do Vampiro, né? Paraíso, O Sorriso do Vampiro, que seria a conclusão dessa obra. São dois volumes e vem edição, uma edição premium, uma edição luxo, é quase um bookzinho. Pra vocês terem uma ideia, eu não consigo nem fazer um resumo da história para vocês, de tão estranho que é, e tão. Eu não consigo resumir a história. Eu só vou ler mais ou menos o que está na contracapa para vocês entenderem mais ou menos. Sexo e crueldade nas ruas de Tóquio. Colegiais maliciosas lucram com o desejo de velhinhos. Adolescentes entediados espancam mendigos. Um palhaço ataca meninas. Um garoto descobre o prazer em machucar. E uma vampira inicia um colegial em novos prazeres. Conheça as sublimes atrocidades de Suehiro Maru. Então, galera, eu não consigo nem fazer um resumo da história, mas é mais ou menos sobre essa vampira que inicia um colegial. Mas antes disso, vai acontecendo histórias paralelas de tudo isso que você viu: colegiais que se vendem para velhinhos, garotos que espancam mendigos, tudo isso.
envolve essa história. Paraíso, O Sorriso do Vampiro, é a continuação disso. É brutal, tem cenas brutais. Tem cenas brutais de assassinatos. Tudo isso que você leu ali, ele mostra da forma mais crua possível, da forma mais brutal, sem filtro, digamos assim. Então, aquela cena que você vê ali em Gantz, em 2-3 capítulos, o mangá inteiro é aquilo. Agora, a terceira obra, que eu acho que é a mais terrível de todas, que é Eroguru. Essa obra também não tem... são vários contos, tá? Não tem uma história total. São vários contos em Eroguru. As obras do Maru retratam muito assassinatos, pedofilia, escatologia, necrofilia. Tudo que tiver filia tem no mangá do cara. Parece aquela cena do quadro lá do Caça Fantasma 2, lá o ditador lá, o Viggo de Carpathian, quando começa a falar por que ele foi executado. E não morreu de velhice, não. Foi envenenado, esfaqueado, fuzilado, enforcado, esticado, estripado, esquartejado. Credo. Né? Então o mangá do cara é tudo isso. Tem necrofilia, tem pedofilia, tem morte, tem tudo, galera. Parece bebê, assassinato de bebê, assassinato de criança. É uma coisa bem perturbadora, mas bem instigante ao mesmo tempo, porque você nunca viu nada parecido e você acaba lendo aquilo. Mas eu vou falar pra você que você termina a leitura perturbado, tá? A leitura, ela é pesada. Por mais que você não ligue pra essas coisas, a obra do Maru vai perturbar você. Então, se você não gosta desse tema, passe longe. Se você tem a curiosidade de saber como que é um artista renomado, isso lá na década de 70, hein? Até hoje cultuado, deu uma lida nas obras do Suehiro Maru. Gekiga, mais raiz possível que esse, você não vai encontrar. E é isso aí, galera. Eu não consigo fazer um resumo da história do Maru. Coloquei algumas cenas aí pra vocês verem, mas não tem como resumir a obra do cara, porque... basicamente o foco ali não é a história, são as imagens. Ele conta toda a história dele por imagens. Tem as falas dos personagens, tem tudo. Mas o que ele passa pra você tá tudo nas imagens. E vai perturbar ali os seus olhinhos, você vai dormir, vai ter pesadelos. Então queria agradecer vocês por terem assistido esse vídeo. Provavelmente estarei no evento da JBC lá do dia 12, no Henshin Mais. Se alguém for, estiver por lá, quiser parar pra trocar uma ideia, só colar lá que a gente bate um papo junto, tá bom? Então fiquem ligados aí nos próximos vídeos. Obrigado por terem assistido mais esse. Leiam o Suehiro Maru e fale o que achou. Se já leu, fale também o que achou. Mas eu tenho certeza que vai perturbar o seu sono à noite, tá bom? Então obrigado por ter visto mais esse vídeo aí, galera. Valeu, fui!